sim, estamos com mais um vídeo do canal do Yarangue Shark Run. Mentira, não é o do Revolution. Se querer me enganar aqui, hoje que é Revolution. Mas sim, eu estou com Run Evolution. Eu fiquei um mó tempão jogando aqui. Tô com 29 gemas, com 29 ouro. Tô juntando aqui ouro pra comprar um tubarão branco. É hoje que a gente vai comprar um tubarão branco. E né? Eu tô meio doente assim, né? Eu não tava gravando o vídeo que eu tava meio doente. Me perdoe, sabe? Me perdoe. Porque lá na casa do meu pai a internet tava ruim. Aí por isso que não dava pra gravar. Mas agora eu tô gravando. E mano, eu juro, velho, eu quero muito comprar o tubarão branco. É hoje a gente vai comprar o tubarão branco. É hoje, se não for hoje, é amanhã. Mentira, é hoje. Eu fiquei muito gema mesmo pra comprar. É uma coisa rápida. Hoje eu tô mesmo. Ah! Olha isso. Deixa eu matar no bot aqui. Mano, é sério, quando eu ia gravar aqui, nessa partida apareceu um Megalodon bot, mano. Megalodon bot, 30 mil gemas. Meu Deus. 30 mil. Mano, 35 mil a gente compra o tubarão branco. Sério, velho. Nossa. Sai daqui! Deixa eu fazer minha bola aqui. Eu vou jogar bola. Pronto, tô jogando bola aqui no lago. Ah! Caiu não. De vez em quando trava aí. Trava um pouco. De vez em quando trava aqui no celular. Aí vai pro menu. Tá, o passarinho sumiu. O passarinho virou um flash. Sumiu e piscar de olhos. O tubarão Zé! O peixe Zé! É o peixe Zé! Matei o peixe Zé! Um montão de negócio que fica aparecendo na tela. Eu vou fazer a festa com o tubarão branco. Esse tubarão elétrico aí não dá em nada. Tô lá no céu. Matar o caranguejo. Tubarão fogo! Tubarão de fogo, no caso. É tubarão de lava, mas eu acho que é tubarão de fogo. Sai de mim! Ó, foca é chato, mano. Sai daqui. Chato essa foquinha aí. Mas eu faço isso. Eu vou matar esse cara. Matei. Ó o tubarão! Tubarão no bolo ali. Tem um tubarão no bolo, velho. Mano, olha isso aqui, velho. Tu nem vai. Tu só vai tentar. Peraí, deixa eu fazer uma coisa aqui. Depois eu volto. Eu vou limpando a minha mão aqui. Porque eu tava ouvindo uma musiquinha que eu coloquei aqui, né, no meu peito. Que tá só ouvindo que eu tô com catarro, né? A minha avó passou aqui que eu já falei. E se o Deus quiser que não apareça o Shark Gira. Eu tô juntando gema pra comprar o tigre. Não. Pra me
e comprar alguns itens com gemas. Tipo um bebê. Um bebê. Ah, tem o Shark. Ah, não, é um tigre. Olha ali. Pei! Você não adianta você se inchar, ô baiacu. Eu como você do mesmo jeito. Eu engulo esse bicho aí do mesmo jeito. Não adianta esses espinhos dele aí. Esses espinhos dele é fraco e eu matei um cara ali que tava com roupa de tubarão branco. Que não esteja um tubarão Sharkzinho. Ah, não. É Shark ou é Shark? Não, acho que é Shark. Sai daqui, ô bote. Bugou um pouquinho ali. Tem dois da jet ski, meu Deus. Olha o barulho. Eu gosto de barulho. Esse gritinho. Olha os dois aqui. Matei. Matei. Você é de novo. Ah, meu Deus, meu celular tá aqui. Eu odeio quando fica assim escuro. Ah, tubarão branco! Eu fiquei jogando aqui por um tempinho. Eu consegui ele, ó, 34 mil. Mais umas 1000 eu consigo, mano, tubarão branco. É hoje que eu vou conseguir você. Gigante dos mares. Não, gigante dos mares não. Ele é um tubarão branco, tem 6 metros. No jogo ele tem 8 metros. É. Bora jogar mais uma partidinha aqui. Eu compro o tubarão branco. E se quererem 3 likes, eu vou fazer um vídeo com o tubarão branco. Mas o meu celular não é assim, não descarregar rápido. Eu compro o tubarão branco aí. Não, a gente joga um pouquinho com ele, depois eu desligo meu celular. Vou botar ele pra carregar. Ai! Oh, o negócio mó forte, meu arremessou. Mais um pouquinho, mano. Se a gente conseguir 35 mil, a gente sai da partida. E vamos pro tubarão branco e testar esse dinheiro. Bora ver se ele é bom mesmo. Deve ser meio bom. Deve ser muito bom. E se meu celular não descarregar a tempo, eu posto aqui. A gente ainda vai ficar com branco, né? Cuspir ali o negócio. Oh, 2 contra 1 não vale. Eu sou mais forte. 3 contra 1. Olha, tem um tubarão ali direto. Errou. Acertou. Os 3. Errou. Qual foi? Estamos 2%, velho. Não sei se vai dar pra jogar. Porque meu celular tem um negócio que ele descarrega rápido, não sei porquê. Isso que dá raiva. Mas eu vou botar ele pra carregar e a gente grava o vídeo com o tubarão branco. Sim. Eu tô quase conseguindo ali. Eu quero jogar com esse tubarão. O peixe Zé.
Matei o peixezão. Falta pouco, gente. Falta pouco. Falta pouco. Falta pouco. Falta bem pouquinho, velho. Falta bem pouquinho. O bicho veio atrás de mim pra tentar me matar. Aquele peixe viu, o peixe foda. Falta bem pouco. Consegui! É a hora. É a hora, meu. Ai, meu celular tá 1%. Tem que comprar logo, gente. Eu vou ter que acabar o vídeo por aqui, mano. Tchau, vejo você em outro vídeo.